Hoje é o aniversário da terrível tragédia que ocorreu no Monte Washington. Xerife local Annie Klein, encarregada das investigações. Obrigada por me receber. De atualizar nossos ouvintes sobre o caso Hannah e Beth Washington, as gêmeas desaparecidas? Bem, um ano atrás, durante a noite, as garotas Washington deixaram a segurança do chalé de seus pais e saíram em uma nevasca. Descartam ação criminosa? Oficialmente, não. Tem um indivíduo que consideramos como um possível suspeito, mas sua localidade atualmente é desconhecida. Ele tem uma história interessante com a família Washington. Ele os avisou que não deveriam continuar o projeto de construção, que a terra era sagrada para seus ancestrais. Sabe, ainda há um sanatório no monte. Ele poderia estar escondido lá? Meus oficiais procuraram pelas terras. Se as garotas sozinhas não poderiam ter ido tão longe. Parece que aquele monte traz à tona eventos trágicos. Mais do que imagina, Marty. Obrigado por estar aqui, Amy. Nossas preces estão com a família Washington esta noite, neste aniversário do desaparecimento misterioso de Hannah e Beth Washington. Tá, olá, amigos e fãs. Tá, vamos fazer isso de novo. Beleza. Bom, olá, amigos e fãs. É pra lá de incrível ter vocês todos de volta este ano. Primeiro preciso dizer que estou super empolgado para receber todos os meus amigos para o refúgio anual de inverno em Blackwood. Tá! Então, me deem, sabe, um momento pra falar sobre um assunto muito chato agora. Eu sei que todos vocês estão provavelmente preocupados comigo, e eu sei que vai ser difícil para todos nós voltar lá depois do que aconteceu ano passado. Mas eu só queria que todos soubessem que é muito importante para mim que a gente faça isso. E eu sei que seria muito importante para Hannah e Beth que ainda estivéssemos juntos, pensando nelas. Eu realmente quero passar um tempo legal com cada um de vocês e compartilhar alguns momentos que nunca iremos esquecer. Será em nome das minhas irmãs. Vocês entendem? Ótimo. Então, a gente vai se divertir que nem atores pornô, que tal? E fazer dessa viagem uma experiência inesquecível, tá legal? Isso! Ah, o quê? Ai, droga.
pequenininho. Tá com fome? Hã? Fofinho. Legal. Uau, grafite até aqui em cima. Chris, você tá aqui? Sua mala tá aqui, cadê você? Você não tá na mala, né? Opa, o que temos aqui? Talvez seja melhor não mexer nas coisas do Chris. Chris! Sam, e aí? Você chegou? Então, encontrei uma coisa incrível. O quê? Não vou contar. Precisa ver. Vamos, por aqui. Onde? Logo aqui. Vai te impressionar. Ai, cara, olha isso. Legal. Acha que rola uma visita dos mais procurados da América? Parece que alguém achou que sim. Ah, qual é? Esse lugar tá quase sempre abandonado. Ninguém vem aqui. Aham. Bem radical, né? Se liga! Olha essas belezinhas. Belezinhas não é bem a palavra certa. E por que isso tá aqui? Como assim? O que um campo de tiro tá fazendo na base de um chalé de esqui? Cara, você já conheceu o pai do Josh? Sim.
Ele acha que é um caçador famoso e tal. Quer tentar? Ah, vai em frente, caçador. Tá bom. Aí vai. Belo tiro, pistoleiro. Isso aí, eu sou mal. Eu sou muito mal. Vou ignorar, pois foi um caso claro de sorte de principiante. Acho que não, garota. Bom, qualquer um conseguiria acertar uma garrafa enorme dessas de tão perto. Acabou de se ferrar. Aí, atirador, a carona tá vindo. Peraí, tô pegando o jeito disso. Vamos, Chris, o teleférico. Cara, é... definitivamente bem estranho voltar aqui após um ano. É, juro que na hora que eu cheguei aqui, tudo voltou na minha cabeça. Um ano passa rápido. Ué, que estranho. Tá trancada. É, a George queria ela trancada pra ninguém entrar. Ele disse isso? Pra quem não entrar? Ah, não sei. Disse que encontraram pessoas dormindo na estação. Assustador. Por favor. Ai, que cavalheiro. Achei que o teleférico estava perto. Temos que esperar? Que lugar maluco pra montar uma casa, mesmo sendo muito rico. Eles não são tão ricos. Só compraram uma montanha. Hã? Finalmente, você vem? É, bem, eu ia ficar por aqui, tirar um cochilo, mas ok. Igual festa de formatura. Aí vamos nós. Isso! A aventura começa. Ai, espero que seja a coisa certa a fazer. O quê? Ah, você sabe. Reunir todo mundo no aniversário. Josh parecia bem animado de fazer alguma coisa juntos, não parecia? É. Ele parecia assim. Eu nunca vi ele tão empolgado com alguma coisa desde sempre. Bom. É difícil saber o que se passa com ele. E eu tava preocupada. Não. Foi uma boa ideia. Espero que todo mundo pense o mesmo. Estamos aqui, né? Obrigada pelo papo, cara. Quer saber? Vamos parar de falar do que aconteceu e curtir a viagem. Ah, quer saber? Você tá certo. Sabe como nos conhecemos? Não. Ok, terceira série. O Josh sentava no fundão e eu na frente. Um não sabia que o outro existia.
Mas o moleque sentado ao lado do Josh começou a puxar o sutiã da garota na frente dele. Então o professor mandou ele pra frente, onde eu me sentava. Ok. E aí eu fui pro fundão. E do lado do Josh. Foi assim. E viramos amigos. Até hoje. Feitos um pro outro. Se não fosse pela James Seaman ter entrado na puberdade 3 anos antes da hora e naquele dia ter usado o sutiã à mostra, quem sabe você poderia estar nesse teleférico sozinha agora, ou falando com outra pessoa. Bam! Efeito borboleta. Hora dos cumprimentos. Que foi isso? Jess, ei! Jessica, aqui! Vocês estão tendo algum ataque esquisito? Estamos presos nessa coisa. Dá pra nos ajudar a sair? Por favor. Ah, meu Deus! Achei que a gente já era. Mais 10 minutos ali e eu comeria minha própria perna. Ai, que doentio, Chris. Olha, eu até tenho bastante carne. Puro músculo aqui embaixo. É, tá certo. Ei! ora, o que temos aqui? Chris! Nossa Senhora! Parece que alguém tá interessado no nosso grande amigo e representante da sala, Michael Monroe. Chris. E que tipo de coisa erótica e quente a nossa Jessica deve estar imaginando? Que será? Mike e Anne terminaram. Nós estamos juntos. Uau, drama. Não mesmo. Bem simples, na verdade. Anne tá fora, eu dentro. Ah. Tá certo, então vamos para o chalé logo. Tô cansado de toda essa natureza e tal. Vocês vão na frente. Vou só esperar aqui um pouco. Ver quem mais está vindo. Quer dizer o Mike? Quê? Quer dizer, sei lá, quem vier. Sam? Viu essa paisagem? Tipo, que demais. Às vezes eu esqueço de parar e aproveitar. Sério, eles não podiam ter construído o chalé logo do lado do teleférico? Não sei se seria tão bonito assim. Sim, entende? E onde está o carregador quando precisa de um? Tô arrepiada. Estamos quase lá. Não, tô meio que assustada. Ah, sim. Vai ser meio estranho ver todo mundo aqui de novo. Certeza que não vai ser uma festa comum. Quer dizer, o que você acha? Uau! Jesus! Só vocês. Michael! Se vocês pudessem ver a cara de vocês agora. Cara, eu quase te acertei agora. Muito boa. Você é um idiota. Pessoal, somos todos amigos aqui, né? Não precisa de violência, é só um pouco de diversão. Estamos no meio do mato, é assustador. Vamos lá, vamos entrar no clima. Entrar no clima? Sério? O que tem de errado com você? Só tô tentando acalmar os ânimos, Emily. Não fica assim. Assim como? Do jeito que você tá. Você sempre fica assim. Michael.
Eu vou dizer logo, senão esse fim de semana todo vai ser uma merda pra todo mundo. E isso é super estranho e a gente sabe disso. Então vamos aceitar isso agora e seguir adiante, está bem? Matt. Tô contigo. Eu entendo, não vou estragar nada. Legal. Estamos na boa? De boa. Vocês vão se agarrar agora? Ah, meu Deus, com certeza vamos se pegar. Não, sério, eu vou dar uma olhada no teleférico lá embaixo. É, até mais, cara. Até mais. Certo. Até mais. Ah, merda. Que foi? Ei, pode levar isso o resto do caminho? As malas? É, tipo, todas as malas. Ah, por quê? Preciso achar a Sam. Tá bem? Desculpa, é que preciso mesmo encontrar ela. Esqueci que eu precisava falar com ela antes de chegarmos. Não dá pra esperar. Estamos quase lá. É importante. Matt, por favor. Emily, não acho que você deveria voltar pela trilha sozinha. Sério? Tá frio e tá escurecendo e... Você vai me proteger do escuro? Vou só deixar as coisas aqui e ir com você. Ninguém vai roubar. Matt, você tá brincando? Não dá pra me deixar sozinha por 5 minutos? Acha mesmo que sou uma idiota? Não foi isso que eu quis dizer. Por que você não me escuta? Por que tem que questionar tudo que eu digo? Desculpa, Emily. Eu só tô tentando ajudar. Se você quer ajudar, então leva tudo pro chalé o mais rápido possível, ok? Ok. Tá bom. Como quiser. Obrigada. Te vejo lá depois de encontrar a Sam. Te vejo logo. Olha só, alguém tá bem amiga. E não é no sentido de friend zone. Então a grande separação tinha prazo de validade. Ah, meu Deus! Ei, desculpa, Ash. Eu não queria te assustar, desculpa. Por Cristo, bom, Matt! Eu... queria te assustar, meio que te assustar, mas não pra valer. Ah, meu Deus! Ah, meu Deus! Ei, cara, desculpa mesmo, Ashley. Ok, tá bom, tá bom. O que tá olhando? Viu algo interessante? Deixa eu ver. Não, acho que tá quebrado. Não tem nada de interessante. O quê? Só... Sério? Aposto que eu consigo ver um urso devorando uma raposa ou algo assim. Não mesmo, Matt. Não vale a pena forçar a vista. Já tô com dor de cabeça, só de olhar. Então, não, não. Tá bom. Certo, se você tá dizendo. Mãos pra cima, você tá cercada! Oh, quem sou eu pra revidar? Que escolha uma jovem garota rebelde tem a não ser me render ao forte guarda militar que veio para me prender? Ah, muito espertinha! Sim! Ah, merda! Vai ter que se esforçar mais, herói! Onde você tá se escondendo, gatinha? Na boca! Ei! Oh, droga!
Vem. Ei, Mike! Puxa aquela cara! Okay. Não, você me pegou justo. Não vai se esconder de mim, Michael. Sei todos os seus truques. Yes. E fazer o quê? Chega! Ah, é. Tem mais. Você já era. Te peguei. Já era. É o fim. Você me pegou por trás? Acho que não. Acha? Eu achei que você saberia. Tá bom, tá bom. Olha só, então você está desistindo. Uma oponente digna. Jéssica, rainha das bolas de neve. Ok, isso soou meio obsceno. Minha dama. Uau, guarda um pouco pra depois, cara. A reserva é infinita. Vamos pro chalé. É, mas é tão legal aqui fora. De tirar o fôlego. Bem, eu podia ficar aqui, tipo, pra sempre. Desde que eu ficasse te beijando o tempo todo. Só beijando? Entre aspas. Acho que a gente vai congelar em algum momento entre essas aspas. É. Olá de novo. E como está se sentindo? Na última consulta, estabelecemos que você tem medo de coisas mortas ou mortas-vivas. Desta vez, iremos tentar entender a fonte da sua ansiedade. Pegue o livro. E o folheei. Você verá conjuntos de imagens e símbolos. Quero que você identifique qual imagem em cada grupo lhe provoca mais ansiedade. Ah, te assustei. Eu lamento. Está indo muito bem. Acalme os nervos. Tente acelerar um pouco. Quanto mais você confiar em seus instintos, mais honestas serão suas respostas e mais iluminadora será essa experiência.
Muito interessante. Obrigado por responder com tanto zelo. Cobras, espantalhos e agulhas. Mas que combinação. Parece uma bela sexta-noite. Temo que, mais uma vez, nosso tempo acabou. Prometo que conversaremos em breve.